Boa noite a todos. Estou eu de novo aqui agora com uma lareira que é a Extra Gigante, né? É mais de 2 metros de altura, né? Que ela tem capacidade para aquecer um ambiente de 140 metros quadrados, toda de madeira, né? Com todas as telas, tudo tanto na lateral como na frente, tudo em aço, né? Não é uma tela normal, isso foi feito para um cliente muito especial, né? Toda com tijolo refratário e depois aqui para guardar lenha, né? Essa aí é a lareira Extra Gigante, né? Para quem gosta e para quem tem fazenda e casa grande, bom, né? Para curtir com a família. Muito obrigado.